Ora, ora, seu Osmar Terra Plana, vocês são covardes mesmo, hein? Ignorantes, né? E pior, né? Vocês têm orgulho de serem ignorantes e covardes. Veja, ele comparou a Covid com a chikungunya e a dengue, que são transmitidos por um mosquito. Não tem como comparar. Os caras acham que a gente é idiota, os caras não têm coragem de assumir o que falam. Chega a ser constrangedor esses caras exibirem no telão as falas dele. Cara, imagina tu contar uma mentira, alguém gravar e passar num telão na sua cara gigante, em rede nacional. Só eu que fico constrangido com isso, gente. É de lascar. O mito segue matando os brasileiros e brasileiras. Hoje já estamos com 503 mil mortos. E olha, você que apoia o Bolsonaro, veja o que está acontecendo com esses caras que vão lá na CPI apoiar ele. Essas pessoas estão sendo mortas moralmente. E é o que acontece com você quando defende o Bolsonaro. Você talvez não tenha nem noção o quão bizarro é isso. Sabe que ontem, depois que o Bolsonaro deu aquele piti lá em Guaratinguetá com a jornalista, mandou ela calar a boca, xingou meio mundo... Eu fui dar uma olhada nas redes sociais, porque tem o seguinte, o povo que vem aqui me xingar, a maioria é robô, são perfis falsos, etc. Mas nos comentários de bolsonaristas, nos posts bolsonaristas, tem uma moçada que comenta lá e eles ficam bem à vontade, sabe? Eles acham que não tem ninguém lendo, sabe? Bom, mas eu fui lá dar uma olhada. Meu irmão e minha irmã, é de cair o cu da bunda mesmo. Várias pessoas já me disseram que o Bolsonaro fala essas merdas aí pra agradar esse bando de gente escrota que segue ele. Tipo a rapaziada do cercadinho. E eu duvidava disso, mas é verdade. Teve um cara que escreveu assim, o que vocês acham no Facebook do presidente ter tratado a imprensa desse jeito? Aí você vai lá nos comentários, tem lá meia dúzia de gato pingado. Aí tem um cara que escreveu assim, eu votei nele pra isso mesmo. Cara, tu votou no Bolsonaro pra ele ser grosseiro, pra ele ser agressivo, covarde, com uma mulher de 1,50m que tá fazendo o trabalho dela. Meu irmão, tu é um escroto, tanto quanto o Bolsonaro. Aí você olha um outro comentário, o mito tá certo. Mas se a gente perdeu a vergonha na cara, é... Bom, eles que se fodam, eu só espero que nenhuma mulher da família dessa gente aí seja tratada dessa forma. Tipo a mãe, uma irmã, uma filha. Porque mesmo sendo irmã, esposa, filha, ou sei lá o que, de uma pessoa que pensa assim, nenhuma mulher, aliás, nenhum ser humano pode ser tratado daquela maneira. Ninguém. Bom, vocês devem estar acompanhando aí esse assunto da compra da Covaxin, né? O governo Bolsonaro pagou 1000% a mais do valor da porra da vacina. E mais, foi o próprio Bolsonaro que mandou comprar essa vacina. Das 6 que o governo já comprou, ela é a mais cara e a que menos tempo demorou para ser comprada. Por que será, hein? Desse mato aí vai sair coelho. Aguarde. Bom... tem uma coisa que eu acabei esquecendo de falar, que é o seguinte. Sabe por que o Bozolio estava tão irritado lá em Guaratinguetá, onde ele xingou a jornalista? Porque quando ele chegou, quando ele desceu do carro lá no evento, a galera xingou ele de tudo quanto é nome. Da mesma forma quando ele entrou no avião da Azul, estão lembrados? Daqui a pouco, gente, esse crápula não vai poder sair nem no cercadinho dele. Bom, se você chegou até aqui, é o seguinte. De segunda a sexta, eu apresento o programa Avesso, a partir das 7h30 da manhã. Análise, debate, opiniões, entrevistas e reflexões desse Brasilzão de hoje. Acesse nosso canal do YouTube, se inscreva lá, acione o sininho para você poder receber as notificações e, se puder, faça também uma contribuição via Pix. Está passando aqui embaixo a nossa chave Pix. Ou vire membro do nosso canal. Tem um botão aí, né? Seja membro. Apoie a mídia independente. Um forte abraço, tamo junto. Bora chutar a bunda desses fascistas. Ah, Ivete Sangalo, seja bem-vinda. Abraço.